Boa noite a todos e a todas. Estamos aqui, eu, João Liberato, e minha colega, apresentadora, co-apresentadora, apresentadora principal, ah, sócia, é Karina Calisto, <laughs> em mais um episódio do Jus Pode, o seu podcast jurídico. Sejam todos e todas bem-vindos. Boa noite a todos. Hoje a gente vai falar sobre um tema muito importante que vai repercutir cada vez mais esse ano Sim. que é direito eleitoral e eleições municipais de 2024 e estamos aqui com uma das maiores autoridades que nós temos para falar sobre direito eleitoral doutor Ademir Ismerim doutor Ismerim que é sócio fundador do escritório Ismerim Advogados Associados autor do livro Comentários à Lei Eleitoral publicado pela ed editora Quartier Latim, ele é parecerista, procurador jurídico, assessor, já foi presidente de Comissão Eleitoral da Ordem dos Advogados do Brasil. Tem um currículo assim extenso, é uma grande autoridade, uma lenda aí do direito eleitoral. Muito prazer em recebê-lo, doutor. Seja muito bem-vindo ao Juiz Pod. Boa noite àqueles que nos assistem. João, boa noite. É um prazer estar com vocês aqui, Karina também. É, e a gente está aqui à disposição. Para responder as perguntas, e eu diria que desde o início é uma grande responsabilidade para a gente. Cada vez que, por exemplo, o pessoal chega, inclusive, me convida para fazer uma palestra, para fazer algum programa, e que vem com esse negócio do currículo, eu me sinto mais pressionado. Mas nós vamos tentar aqui responder aquilo que for possível. Eu vou fazer a pergunta mais simples de todas, logo de cara, para a gente já matar uma curiosidade minha. Quantos anos de advocacia, doutor Menino? Rapaz, deve ter aí uns 30 anos, 32, anos, alguma coisa assim. Aí, tá Agora, bem porque bem. também é o seguinte: eu, na verdade, eu, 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 eu comecei a fazer direito tarde. Sim. Porque antes eu me apaixonei e fazia filosofia. É mesmo? É, eu, eu estudei filosofia na Universidade Católica e só depois de passar por isso, por aquilo e por aquilo outro, eu fui fazer direito. Sim, que beleza. O senhor conhece o professor Jorge Ocoama? Conheço. Hein? Sim, uma lenda, uma lenda da filosofia. Mas enfim. A ah, vendo? Teve dois filósofos aqui na mesa, pelo visto. <laughs> Não, só tem um. Eu vou... <laughs> eu vou engatar aqui uma pergunta que eu quero saber até uma curiosidade minha mesmo. Como o senhor optou pelo direito eleitoral? Que hoje o direito eleitoral, a gente tem alguns advogados eleitoralistas. Eu confesso que na faculdade. Não era uma área muito aventada, muito comentada. Depois, durante né, a minha atuação já como advogada, foi que eu comecei a atuar também com o eleitoral, e hoje é uma das áreas que eu atuo. Mas eu imagino quando o senhor começou, talvez o, os advogados, a assessoria jurídica, não, não tinha ainda tanta visibilidade como tem hoje. Eu acho que não era tão comum né, de, de termos advogados optando por essa área como temos hoje. Então eu queria saber da sua trajetória, doutor. Como foi optar pelo direito eleitoral? E quando a gente recebe eleitoralista aqui, já recebeu os meus sócios Tiago eu fiz essa pergunta e quero fazer para o senhor também. Por que a advocacia eleitoral e não a atuação política? Olha, eu comecei a militância minha no MDB. Então, desde muito cedo, eu fui para o MDB e eu era carregador de bandeira, eu era tarefeiro. <laughs> Então, quando eu tinha algum encontro, alguma coisa, eu ia para lá no meio da multidão e pronto. E aí depois eu fazia Fazendo Direito, o partido começou a me colocar para fazer pareceres, não sei o que, sobre eleitoral. E eu, na verdade, não conhecia muita coisa. Aí eu, eu me lembro que uma vez, é, acho que foi Generaldo Corrêa, imagino. Na época de Generaldo, Marcelo, Marcelo Cordeiro. Aí dizia assim, olha, tem um problema para resolver em Gaporã. Eu nunca esqueço. Eu digo, Gaporã, onde é isso? Aí me explicaram mais ou menos onde era Gaporã. E tinha um prefeito lá, um militar, aliás, um que foi prefeito, que era companheiro nosso, Calmito Fagundes. E aí ele disse, não, você vai procurar esse Calmito lá, de beleza. Aí eu fui. Aí diz disse, mas como é que eu vou? Se eu nem advogado sou, eu disse, não, para que tédio, se é quem tem olho é rei, vai lá e tal. <laughs> e aí eu terminei indo. Aí fui fazer lá uma palestra e tal. E comecei a militar no partido. Quando o Valdir Pisg ganhou a eleição, é, a maioria do pessoal que era advogado, ad, os advogados famosos, porque eu era estagiário, né? <laughs> Eles foram para o governo. A maioria foi para o governo. E o partido, o MDB, ficou sem nenhuma assistência jurídica. E aí me pediram para começar a dar assistência. Aí eu comecei a dar assistência e evoluí. Fui estudando mais, aprendendo mais. Porque era muito difícil, cara ainda. Você fazia advocacia eleitoral na época. Para você arrumar um livro de eleitoral, me dava um trabalho. É, né? Tem Jurisprudência. Tinha um, o TSE, publicava um, um tipo uma cartilha de jurisprudência, mas se não me engano, era trimestral. Aí você tinha que. Alguém que fosse em Brasília trazer para a gente, entendeu? a um, um assessor de um deputado para trazer. Porque nem dinheiro você tinha para ir, né? E aí eu comecei a fazer essa parte jurídica. Paralelamente a isso. É, nós fundamos no Brasil a juventude do PMDB. E a juventude do PMDB aqui na Bahia, eu tive a honra de ser presidente da juventude. Inclusive, tem um companheiro nosso aí que virou um excelente publicitário, é um dos maiores do Brasil, que é o Silônio Palmeira, que era também da juventude do MDB, da Executiva da Juventude. Uma vez, inclusive, é, tinha um congresso na Rússia. Acho que era o 21o Congresso da Juventude Comunista, e tinha que ter votação né, para ver quem ia. Porque só tinha uma vaga para a Bahia. Uhum. E terminou empatando, e Sidona desempatou para eu ir. Ele queria me ver longe dele. Mas <laughs> assim, ó, Mandou o senhor para a Rússia. <laughs> Aí ele pegou, ele desempatou. Então é uma figura muito querida, que eu gosto muito, que a gente está, inclusive, navegando no, no mesmo rio, né? Assim, porque uma, é uma área muito próxima uma da outra. Bom, então aí eu fui para a juventude do PMDB da Bahia, que era, na época era PMDB, e depois nós fundamos a Juventude Nacional. E aí, na Juventude Nacional, o primeiro presidente foi um companheiro do Paraná, Pedro Longo. Depois o segundo presidente foi Marconi Pirillo, que foi governador lá em Goiás, é, por quatro vezes senador, e hoje é presidente nacional do PSTB. E a gente também entrou na chapa e terminei sendo um dos vice-presidentes da Juventude Nacional. E a gente trabalhou muito. Tanto é que daí surgiu a minha atuação em Goiás, porque eu tenho um escritório em Goiás, Karine. Hum. Então, eu advogo lá. É, advoguei desde da época que eu fui para lá, 20 e tantos anos. Eu sou advogado de Marconi. Agora, por exemplo, ele pediu para eu ajudá-lo também, porque ele virou presidente nacional do PSTB, é isso? Aí eu estou dando uma assessoria lá a ele. É, como sempre dei, na época que ele era, que estava no poder, na época que estava fora, porque nós estabelecemos uma relação de amizade muito grande. Não só Macone em Goiás, mas amigo Charlie Lembro no Mato Grosso, o próprio Pedro do Paraná, Nilton Lins em Brasília, e por aí vários e vários colegas, que inclusive alguns enveredaram pela área eleitoral. Então, mais ou menos o nascimento foi assim, com dificuldades. A legislação era completamente outra. Você não tinha, Sim. inclusive, essa coisa, por exemplo, de você <laughs> chegar assim, não é difícil na faculdade, ninguém tem interesse. Como era difícil você tirar uma dúvida, né? É. Por verdade. exemplo, se você tem uma dúvida sobre direito penal, você liga para o professor seu, direito administrativo, você ah, liga. Você tem que consultar. Agora, é, você tem que chegar, a ligar para quem fez eleitoral, era difícil. Tinha aqui na Bahia, um advogado muito famoso e que era excepcional, ele sabia muito, que era doutor Campos França, e que ele era advogado, inclusive, de Antônio Carlos e do grupo dele. sim E ele depois veio a falecer, e a gente lamentou muito, mas teve que tocar a vida e até ajudou na resolução de prova dele. Eu, inclusive, Nelson Peregrino, você sabia que Nelson Peregrino ele já foi advogado também? Sim. E do eleitoral, é. Então ele começou. Depois ele chegou um dia lá e disse assim: Eu vou ser candidato a deputado. Eu digo, Você que sabe. Você vá que eu vou continuar aqui mesmo. Eu advogo pra você. Eu advogo é. pra você. E aí é, a gente teve essas trajetórias aí de, de sair pro interior, é, fundar partido. né? Uma vez eu cheguei numa cidade chamada Mutuípe. Sim. E o, o partido ia fazer um comício. Então quando ele ia fazer comício, eu, nessa época que eu tava trabalhando lá, eu, eu saía na frente como preparador do comício. Uhum. Aí chegou lá, é, mandaram me chamar no fórum. Aí eu disse Sim, o que é que querem comigo? Não, é porque deixaram um recado aqui que você tem que ir embora da cidade. Que A comunista ideia. aqui não pode ficar na cidade. <laughs> aí eu disse, ah, é, avise aí o pessoal que eu não vou sair, não. Eu vou ficar aqui mesmo. Aí eu vim fazer outro trabalho. Quando foi de noite, João e né, me apareceu um cidadão na praça. Disse que era o vereador com uma peixeira desse tamanho. Bixe, Maria. Aí ele fez menção de partir para cima de mim, só que eu estava com o pessoal e terminou resolvendo. Mas era uma barra pesada. Teve um outro lugar que eu fui e o, o tipo dono da cidade, né? ele chamou, mandou me chamar na casa dele e disse assim, <laughs> o senhor veio fazer o que aqui? Eu disse, rapaz, eu vim fundar o MDB. Aí o PMDB, ele fez assim, não, mas aqui não pode não. Minha... Aqui, aqui você é comunista. Na minha cidade, não. É, você é comunista, não pode fazer isso aqui e tal. Eu disse, eu Aí eu cheguei e contei para ele: o, o doutor, deixa eu lhe falar uma coisa. Eu, eu viajo para o MDP. Quando eu viajo, eu recebo uma diária, eu sou pobre, eu preciso dessa diária. Só deixa eu fundar, <laughs> entendeu? Porque não vai acontecer nada, ninguém vai. vai Só vai, rimo vai, de vai. família. Aí terminou, acontece essas história toda. Eu, não, então eu faço o seguinte: você funda esse negócio e vai embora. Eu digo, beleza, aí eu fundei e fui embora. E eu me lembro que eu fui para Itaquara, lá era para essa cidade Planalto, no planaltino, e eu saí, estava chovendo, eu tinha esse compromisso. E eu peguei uma carona num trator, eu vim em pé no trator, no fundo, sim, segurado, <laughs> para chegar na cidade e fundar o partido. Era complicado, mas. É só era glamour a assim. advocacia eleitoral, né? Hein? É só glamour a <laughs> advocacia eleitoral. Aqui <laughs> não, não. É, começou ralando, é difícil. Depois, na verdade, que veio começou a haver a advocacia, porque o tribunal tinha... havia uma lei, a lei 5.682 de 71 que ela exigia que os partidos se registrassem no tribunal, os partidos municipais, as convenções, e aí eu ia para o tribunal fazer a defesa, é, escrevia e tal, e comecei, a, efetivamente, a trabalhar. É, aí me parece, do, extraindo do que o senhor falou, me parece que há uma aproximação no seu início de carreira, uma aproximação muito grande entre um, um agente político e a advocacia. É, o senhor optou claramente pela advocacia, pelo menos em termos de predominância aqui. Mas não teve algum momento que o senhor pensou efetivamente em se candidatar a algo? Olha, teve, até porque o partido, inclusive, ele. Um partido, por exemplo, como é que ele faz o deputado ou o vereador? Geralmente o partido de quatro, mas vamos supor, como é que funciona o processo eleitoral? Você tem uma, uma votação e tem que é os votos válidos. O que é voto válido? Voto válido são os votos nominais, quer dizer, dado a mim, Karina, João, etc. E mais os votos de legenda. Aí você pega aqueles votos válidos de todos os partidos, divide pelo número de vagas a preencher e você encontra o quociente eleitoral. Então vou dar um exemplo bem simples para quem nos ouve entender. Imagine que num município tal, existe 10 vagas para vereadores. E os votos válidos foi 10 mil e pouco, uma fração e tal. Então você vai dividir os 10 mil e pouco por 10 é, por vereadores, que tem 10 vagas, vai encontrar mil, mil votos. Uhum. Então, esse mil votos é o famoso quociente que vai viabilizar a eleição. Ora, se o partido A teve 4 mil votos ou 4 mil e pouco, porque tem as frações que você despreza alguma vez, você vai eleger 4. Se o partido B teve 2 mil votos, ele vai eleger dois. Então, é, muitas vezes o partido elege quatro, mas ele tem muito candidato, tem 15 candidatos, por exemplo, ou 11 candidatos, ele precisa de, de candidatos justamente para preencher e conseguir voto de legenda, viu? Uhum. Para poder no final eleger. Então, isso era uma, era uma tarefa, na verdade. Tem gente aí até hoje que cumpre tarefa, principalmente nos partidos de esquerda. Eu não diria nos partidos de direita, porque não estou acostumado com isso. Afinal, não é uma discussão que faz parte dele, mas é é um é, isso é muito comum. Então essa questão de você ser candidato não muitas vezes você ficava ao sabor dos partidos decidir, porque a gente tinha é um, uma hierarquia no partido, né? Claro. Então independente da questão da juventude, por exemplo, quando a gente era a, a, militar na juventude nós tínhamos que ter o apoio da Executiva Estadual, porque era ele que arrumava ônibus para a gente viajar, entendeu? Às vezes ele conseguia dar colaboração para você durante o percurso, mas você sai daqui para Matão, em São Paulo, com uma benção de ônibus. Né? Aí você vai matando um bocado de coisa no caminho, né? Matando, vai é matando. Aí você tem que almoçar, tem que comer alguma coisa. Claro. E aí o partido ajudava. Então Tomar a gente banho, tinha. Né? A gente tinha é, o banho era difícil, tinha, <laughs> tinha que pagar dois contos e tal. Essa coisa. Aí você ia aos poucos, né? Então, a, a, a questão da, da militância política, num partido, João, você pode atender ao partido de várias formas. Claro. Uma forma que eu tinha, Karina, era ajudar o partido advogando, entendeu? Sim. E me acabando pelo interior. <laughs> é, advocacia eleitoral, principalmente municipal, é sola de sapato, gasolina, tem que visitar. A última foi uma, uma eleição atípica, na né, que a gente viveu em momento de pandemia, que foi mais virtualizada, mais... Essa, Essa eleição aí. Coro vai comer. Animosidade lá no... Vai ser no bem diferente. É porque o judiciário, ele tem, na minha avaliação, fomentado isso, né? Na medida que você tem um judiciário que está interferindo toda hora, que não sei o quê. Que legisla. Mas aí você termina, meu amigo. Abrindo espaço e dizendo, não, eu vou entrar na justiça. Não, agora agora é sempre assim. Eu me lembro de um episódio, tem um episódio interessante, né? eu fui para Terra Nova. Ele tinha uma prefeita lá com a advogada, foi para a reunião. E tal, porque antigamente eu até viajar para ir para a reunião. Não tinha muito município. Tinha que, como você diz, gastar só do sapato. Aí eu cheguei lá em Terra Nova e a cidade assim, deserta, né? Aquela coisa. Uhum. E também o horário que eu cheguei, tipo meio-dia e tal. Aí eu tinha um Gari, barriga na rua. Aí eu perguntei: meu amigo, por favor, você podia me informar a casa da prefeita? Aí ele falou assim: quem é o senhor? Eu disse. Eu sou Esmerinha, eu sou advogado. Enfim. Ah, eu leio tudo o que o senhor faz. Eu leio tudo. Que beleza. Inclusive o seguinte: sobre aquele processo, é o, senhor vai, o senhor vai embargar ou recorrer? É, estou falando sério. Eu estou analisando. O que é que você acha? Muito bom. <laughs> Deixa eu aparecer aí, meu querido. É, então tem essas coisas todas. E a gente, o, a, a advocacia, inclusive a nível, por exemplo, municipal. Ela é super interessante. Inclusive, quando você advoga para vários municípios, cada lugar é uma história. Claro. E você tem que ter cuidado para você não escrever uma tese, você escreveu aqui contra outra. <laughs> Entendeu? Exatamente. E a gente está agora no momento de pré-campanha, né? Acho que as pessoas já estão percebendo aí que já tem né, pré-candidatos se anunciando como pré-candidatos. E assim, pré-campanha não é terra de ninguém. Há regras que devem ser seguidas, né? tem regras distintas, tem um momento de campanha que a gente vai ter a partir da escolha dos, então, né, candidatos em convenções, mas agora estamos falando de uma pré-candidatura e a grande vedação é do que a gente chama de pedido explícito de voto, que não haja aquelas palavras mágicas. E aí eu queria saber do senhor a opinião quanto a esse entendimento que os tribunais têm quanto às palavras mágicas, que são basicamente aquilo, estou com fulano. É. Né? Apoie Fulano. Vem comigo. Vem comigo, conto com você. Essas limitações que já começam a existir agora na pré-campanha. A gente tem uma questão importante em pré-campanha também, que é gastos. Porque, diferente da campanha, que a gente tem limites estabelecidos, a pré-campanha não tem. É um limbo, né? É um limbo. E aí a gente tem situações como a da senadora Selma Ruda, que teve o mandato cassado, porque. Entenderam que na pré-campanha houve um abuso de poder econômico. Então, é um momento que precisa de cuidado, precisa de uma assessoria jurídica presente para resguardar né, os seus pré-candidatos e futuramente candidatos. E eu queria saber assim os desafios que o senhor percebe nesse momento de pré-campanha e essa intervenção do Judiciário em relação ao que eles chamam de palavras mágicas de que você não pode pedir votos, ainda que de forma camuflada, como se alguém que tivesse anunciando pré candidato, ao fim e ao cabo não tivesse era querendo voto mesmo. É, né? é então eu queria saber sua opinião quanto a isso, doutor. Olha, é, a primeira coisa que eu queria colocar, lá que você colocou no final, é que além de, do jurídico é preciso um bom contador. E porque tem é muito contador e tem criado muito problema para os candidatos. E, e outro dia teve um, um cliente lá, todo enrolado, eu falei assim, papai e seu contador? Não, é o melhor de lá da cidade. Ele é contador da loja, não sei o quê, não sei o quê. eu digo, amigo, hum. tem nada a ver negócio de loja, você tem que botar um contador que entende eleitoral. É. Então, Exatamente. eu chamaria a atenção dos candidatos que não esqueçam dessa questão. Do contador. A outra coisa, quando você fala em palavras mágicas, a, resol... a lei eleitoral, eu não posso falar muito lei porque é, é, fica muito... Carregado, mas a, a lei eleitoral no artigo 36A estabeleceu o seguinte: você pode fazer pré-campanha, ou seja, você pode dizer que é candidato, você pode, é, por exemplo, ter um adesivo no carro com seu nome, você pode fazer um encontro para poder discutir proposta. Você só não pode pedir voto. Uhum. Bom, isso é o que diz a lei. Aí o TSE, que não aguenta, o TSE ele tem que legislar Eu alguma que coisa, ler. né? Ele veio, você não pode pedir voto, como está na lei, e não pode pronunciar palavras mágicas. E palavra mágica é tudo isso que você está falando aí. Estou é, com você, venha comigo. Não sei, aí eu, eu, você, eu me pergunto, cara, é o seguinte, nós temos 417 municípios, aonde haverão 417 julgamentos em relação a isso. É evidente que um juiz vão pensar de uma forma, o outro vai pensar de outra. A palavra mágica em um lugar não é a mesma palavra não, tem mágica a mesma em, magia outro. em outro lugar. Então quer dizer o, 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 o TSE ele trouxe é, uma situação que ele próprio não consegue resolver a não ser com interpretação. Verdade. Hoje por exemplo ninguém sabe qual é o que é a palavra mágica. Quer dizer o, o que é que o Ministério Público esse órgão que fiscaliza bem as eleições vai pensar? O que é que o juiz eleitoral vai pensar? Então você vai, pode ter uma série de, de decisões. É, inclusive decisões. Um, um, contraditórias. Em um lugar, é, lugar uma coisa, no outro lugar outra, praticamente a mesma coisa. Se não for igual. Então, eu acho, eu acho muito ruim. E, e Inclusive o seguinte: eu sou pela total liberdade. É, tem momentos que o legislador trata o eleitor como idiota. Verdade. Ele trata como idiota. Ele não acha que você acha que o eleitor ele não tem condição de distinguir o que é cada coisa? Claro que ele tem. Lá atrás, por exemplo, proibiram de brinde, Proibiram de dar brinde. Aí proibido de dar um chaveiro, uhum. proibido de dar uma camisa. Teve caso aí de ação de impugnação que o cabra entrou porque o, o outro deu um marcador de bíblia, amigo. Aí você tem. Ah, teve um caso interessante. Um cidadão faleceu no interior. E aí a família foi pedir a um candidato o caixão. O candidato deu o caixão para enterrar o falecido. Entraram com a ação para caçar o mandato, porque ele doou o caixão e era abuso de poder econômico. É, Comprou com não o tem caixão. limite. Tem, tem certas tendências políticas que não tem limite. E aí você chega e fala assim. Pô, é, é, onde é que a gente vai, vai parar com essas palavras mais? Aí eu estava dizendo o seguinte, o, o, o legislador, ele acha que, que o candidato, é, que o, o eleitor é idiota. Por exemplo, você acha que alguém vai votar em alguém porque deu um chaveiro? Vai votar em alguém porque deu uma camisa? Sabe o que é que aconteceu com isso? Na verdade, é você beneficiar, beneficiar candidatos ricos. Porque é o pobre que pode fazer um chaveiro... Pode confeccionar umas 20, 30 camisas. Não pode fazer. Aí ele vai fazer o quê? para televisão? Quando a televisão é loteada, ele vai alugar carro de som e mais carro de som para poder circular na cidade que, que pese agora não poder circular como era antes. Só em comício, carreata, passeata. Aí, ele, aí por exemplo, o um candidato rico chega ali, pega 50 pessoas e faz uma passeata, ou uma carreata. Facil. Pega 10 carros, faz uma carreata. Facilmente. E bota atrás o carro de som. E o pobre, o candidato pobre, não vai fazer nada. Então, a ideia é que nós somos. O eleitor é idiota. Porque ele não quer. Ele, ele não deixa ele decidir. Imagine, você vai votar por quê? Só porque. Ah, tiraram o outdoor lá atrás sim abuso pelo amor de Deus o outdoor não pode porque inclusive o outdoor era bem dividido claro que quem era tinha mais credibilidade o mais voto tinha mais outdoor é como televisão hoje Televisão, o indivíduo chega lá, eu sou o por favor, vote em mim, <laughs> número tal. É assim que faz. Ele já tem até o, o a, a chamado. É, agora, <laughs> o outro não, o outro <laughs> chega lá e eu sou deputado há 10 anos, quero que você me lembre mais, mandar. Eu fiz isso, fiz aquilo fiz aquilo outro. Quer dizer, esse tem mais. Eu não estou não dizendo que eu sou contra, eu acho que você devia ter uma conta minha. Inclusive, vocês que estão assistindo, por exemplo, o Fundo Eleitoral. Ah, esse era um tema que eu ia perguntar, mas já é. pode. Importantíssimo. É, puxa é. aí a opinião do senhor. Fundo falando. Eleitoral, que estão distribuindo mais, mais ou menos 5 bi, a culpa é da população. Por quê? Eu, particularmente, eu acabo ali porque eu sempre fui contra. Quando o partido, quando queriam tirar a, o, o recurso dos partidos políticos, as doações. Porque houve aquela questão do Aldebrecht, não sei o quê, que tinha doação. Meu amigo, podia sistematizar de uma forma melhor. Por exemplo, uma, uma empresa só podia doar até 50 mil. Mas o pessoal até. Não, acabaram. Aí acabaram e os políticos foram a buscar dinheiro aonde, meu amigo? No Bolsa Sociedade. Com o fundo eleitoral. E aí hoje é 5 bilhões. É. Então, vocês que estão assistindo, esses 5 bilhões é dividido como? É assim. O, o, o partido A tem X deputado, X senador, teve X voto, ele vai receber mais. Quem tem 50 deputados, 12 senadores, mais 50 mil de votos, vai receber mais do que teve menos. E aí o partido grande sempre será grande. E o partido pequeno sempre será pequeno. Porque os partidos que não têm não tem, é, deputado, não tem não tem muito voto, eles vão ser pequenos, eles vão receber uma quantia é, igualitária, que é um valor igualitário, e pronto. Aí vai para o partido. Aí chega e imagine que manda para o partido na Bahia. O partido na Bahia, é, vou dar exemplo lá de deputado. O partido na Bahia tinha 30 candidatos a deputado. Aí você imagina, recebeu 30 milhões. Então é para dar para os candidatos. Aí você imagina que cada um vai receber um milhão? Não. Porque é o seguinte, o partido pode destinar o que ele quiser. O partido, é, vamos supor que eu tô, estou tô no município, eu sou candidato a vereador. Karina, candidata a vereadora no mesmo município. O nosso partido, Karina, recebeu 500 mil reais. A lógica é que você tivesse 250 e eu 250 Não. O partido pode 250. chegar assim, ó, eu vou dar 500 mil a Karina, que ela é mais simpática do que a Ou pode dar 500 mil a mim e dizer, não, vou dar para Germerim, que ele é encrenqueiro. Ou qualquer outro critério. Critério subjetivo, não, tem, não tem critério, sabe? Então, quer dizer, aí dá para entender esse fundo eleitoral. Esse valor, primeiro dá para entender quando tiraram o, as doações de, de, de empresa privada. Aí dá para entender que não era para ter tirado, era para ter. Por acaso ah, tá o, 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 o judiciário não tem condição de controlar? Isso tem. É igual, por exemplo, Bavi na Fonte torcida única. Absurdo. Tinha que ter misturado. Aí estão dizendo um, um, um comandante da polícia essa semana, eu assisti, lendo aqui no. No, no Bahia Notícia mesmo? Ele disse que não, que a polícia tem condição de, de, dar, de dar proteção, se for torcida mista. E tem mesmo, a polícia de Salvador consegue fazer um, um carnaval? A polícia militar consegue. <laughs> Rapaz, daquilo ali não é fácil. Eu me lembro que lá em, em Nice, é, há uns anos atrás, um caminhão subiu, lá tinha uma festa popular assim, tipo essas quermesses e tal. O caminhão subiu, bicho, matou um caminhão de gente. Rapaz, no lugar que está tendo aqui na Bahia, era, com a polícia militar que nós temos, ela nem chegava de junto no lugar que está tendo o evento. Nem chegava de junto. Você, para poder entrar no circuito do carnaval, que eu geralmente eu moro lá, sem porém, naquela região, depois da de tá hora, você para entrar, meu amigo, não entra. Não entra, né, Paulo? Polícia militar não deixa você entrar. Então, quer dizer, nós temos a polícia militar que, que pode garantir a situação, a, a segurança. Do, da, da, das torcidas de futebol, como pode garantir a questão da, da, do processo eleitoral? Mas, lamentavelmente, é assim que eles pensam. Diga aí. É, a, a questão é: a quem interessa esse fundo eleitoral grandão assim? Não é uma pergunta nem dirigida ao senhor, é uma, é. Pergunta, é uma retórica aqui. A quem interessa, né? É, bom, pegando um gancho de um comentário que o senhor fez, doutor Esmerim, e. Assim, pode ser uma posição crítica, o senhor pode responder como o senhor preferir. Estou jogando aqui para a galera. No Brasil, existe uma esquerda e uma direita? Já que a gente está falando de direito eleitoral, até fugindo um pouquinho da atuação do advogado em si, mas pegando um pouco mais a opinião do senhor. Existe uma esquerda e uma direita, na sua opinião? E se sim, o judiciário tem lado no Brasil hoje? Olha, é, esquerda, eu, eu diria que tem aí as coisas, né? não mais como teve uma certa época. Quando o Lula, inclusive, começou a ganhar a eleição, aquela coisa toda. Você tem aí, por exemplo, um arrependimento um da esquerda. Me parece que o PSOL é um partido... tem pessoas interessantes, uhum. tem posição interessante. E eu, Agora, é evidente que quando você tem, por exemplo, um governo que está todo misturado, que ele consegue dar cargo a da, todas as tendências, aí você não dá para dizer que isso é de esquerda, né? Eu também não sei o que é melhor, se você esquece é direito. Na verdade, o que era melhor era beneficiar o povo, né? É como eu estava outro dia indo para casa aqui, estava chovendo muito, e ali no abrigo de ônibus tinha uma família que ia dormir ali. Eu acho uma coisa absurda. Quer dizer, tanto dinheiro que se gasta com tanta coisa, não consegue resolver isso. Por exemplo, para mim, você chegou no, no, numa cidade, há quantos bairros de aqui? Ah, tem quatro. Para construir uma casa em cada lugar, entendeu? Pelo menos uma pessoa dormir. Tem umas coisas... Completamente absurda. Qual foi a segunda parte se da sua pergunta? A segunda pergunta foi se o nosso judiciário tem lado e que lado seria esse? Rapaz, olha, eu eu vou ficar ali devendo isso, sabe? É. Para não me comprometer. É. Mas eu vou responder uma coisa, eu vou o seguinte. A semana passada eu li um, um artigo no UOL que dizia o seguinte, olha, o bolsonarismo está acreditando na, na sua na, na inocência dele em função da saída já provável e futura de Alexandre de Moraes. Uhum. Você chegou a ler esse mais Não, não li. Bom, muito bem. Então ele, ele o, o cidadão explicava que Alexandre de Moraes não sei o quê, tinha um posicionamento e, o, e, e ele saindo além de que ele tinha o poder de mando. Só um asterisco, a saída do Alexandre de Moraes da presidência do TSE. Não, do TSE, ah, do porque TSE. o mandato dele vai acabar agora. Ah, embora. sim, a saída, é. sim, sim, sim. Aí ele não seria o julgador. Quer quem é que entra Nunes Marques? É, no Marques. Nunes é exatamente. Marques, isso. Aí o que é que acontece? Ele, ele analisando que a saída do, do Alexandre seria benéfica para ele, porque Alexandre de Moraes é aquela radicalismo, aquela coisa toda. Aí eu me perguntei, olhando a matéria, é eu estou num país que tem duas leis. Uma lei com Alexandre de Moraes, outra sem Alexandre de Moraes. Eu não consigo, sabe, ter horas que dá vontade assim, não, eu não, não vou ler mais nada, não. Por exemplo, tem coisas que parecem ser séria, mas não é séria. Você, você admitir que o, o, o mesmo caso vai ser julgado de uma forma e diferente de outra forma, se o um ministro tal não tiver, é porque você tem duas leis. E numa corte superior, né, que em tese deve obediência a precedentes, é. inclusive. É, e, e, e tem coisa absurda. Aí vem a questão do, por exemplo, o Delayon. É, se abrir um processo administrativo contra ele, não né, isso? Ele, ele renunciou antes, né? Isso. Aí você não, você tem que ficar lá. Você tem que, tem que ter o, o, o processo de dizer. Rapaz, um negócio absurdo. Caçaram o rapaz. Eu não gosto dele, não. Mas caçaram ele. Caçaram. É. Caçaram. Tomaram uma. E agora tá Moro aí. Já ouviu conversa assim? Não, é melhor. Não vai dar tempo de chegar, né? é, que é justamente que a questão da, dos gastos em pré-campanha, né? É. Que teriam. É, em relação a Moro, foi justamente o gasto com a pré-campanha para presidente, que depois foi para senador. senador. E aí alegaram é. também que houve. É, um abuso de poder econômico durante a pré-campanha em relação a Moro? Rapaz, o era é melhor o, o tribunal ou o Congresso estabelecer o seguinte, pré-campanha você pode fazer, o limite de gasto é X. Seria Pronto, acabou. excelente, é. porque a gente é. trabalha, como o João falou, usou a expressão no limbo e não deixa de ser. Né? E aí tem uma, uma coisa importante, porque agora a gente que atua na eleitoral começa a ser questionado. Agora é a fase de consulta. Tem muita consulta e, e algumas orientações já preventivas, questão de elegibilidade, ineligibilidade. Agora é a parte de parecer, enfim, que a gente está dando uma consultoria para os nossos pré-candidatos. Mas é, tem uma coisa muito importante da área eleitoral. Eu acho que direito como um todo, mas sobretudo da área eleitoral. Que é saber lidar com o desagradar o cliente. Falar o que o cliente muitas não vezes quer não ouvir. quer ouvir, sem medo de ser demitido. Quando eu comecei a atuar na eleitoral, foi uma. Na área eleitoral foi uma das coisas que, que Thiago, meu sócio, ele falou: é, a gente tem que ter essa, esse culhão de. De desagradar mesmo Calma, que, se for o caso. Calma, <laughs> e às vezes a gente lidar com situações delicadas em razão é. disso, né? Porque é difícil você falar o que o cliente não quer ouvir. Só que o advogado eleitoralista, a gente é também estrategista. É. né? A gente tem que, como o doutor Esmerinho falou, vai ter um contador, vai ter um contador. Mas a gente tem que ter um conhecimento sobre contabilidade, é. sobre marketing, ponderação de riscos. Publicitária, assessoria é. de imprensa. Publicitária, assessoria durante o período. De pré-campanha, a gente não tem regras muito definidas. Então a gente vai fazer uma ponderação de riscos, que a gente vai ter que deixar o cliente claro que ele vai estar assumindo determinado risco, mas às vezes compensa. Porque aquele ato ali que está sendo feito. É, tem vai uns ter que dizem assim, cara, né? o feio é perder a eleição. O quê? O feio é perder a eleição. Tem uns que dizem isso. E depois fala, e você fala assim, mas você está fazendo isso, não pode. Fala assim, para que eu vou contatei você? Resolva aí, me defenda. É ah, isso assim. é bom demais, né? É. Aí fica bom. Mas é importante o marketing estar aliado ao judiciário. Não, o marketing, olha, veja bem, onde você tem... Ao judiciário não, ao jurídico. Ao jurídico. Quando você tem propaganda, propaganda no interior que não tem rádio e TV, normalmente ou rádio só, é tranquilo, é mais tranquilo. Você vai fazer um grande marketing, claro, mas porque você vai ter que vender o candidato, essa coisa toda. Agora, quando você tem rádio e televisão, parceiro, é difícil. É difícil. Porque, inclusive, o pessoal não quer, não quer respeitar o jurídico. Eu, particularmente, é o seguinte, eu, na verdade, todas as minhas campanhas, eu sempre tive muito êxito na questão da propaganda. Mas não é porque eu sou melhor do que os outros, não. É porque eu, eu acho e faço o trabalho preventivo. Por exemplo, Fundamental. se você fizer uma propaganda e dizer assim, olha, João é, recebeu o dinheiro para construir uma ponte e desviou o dinheiro. Você não foi de a nada. Então, o desviou pode dar direito de resposta. Uhum. Se disser, João recebeu o dinheiro para fazer uma ponte, não fez, empregou os recursos de forma equivocada, você sabe, não dá direito de resposta. Uhum. Então, muitas vezes, uma palavra, sabe? Agora, é preciso o que como você disse, né, que o marketing ouça, né, que trabalha aliado com o jurídico, né? E é muito rápido, né? Muito frenético. É, mas o a gente está acostumado. A gente mora no escritório, passei em casa, entendeu? É. <laughs> é é, assim, é mais ou menos é isso. É. E está acostumado. Aí, ah, outra coisa também é o seguinte: quem advoga na área que tem muito volume, é, a gente se prepara. Por exemplo, lá no meu escritório tem seminário interno, sabia? A gente pega a galera e leva para fora de Salvador. E faz um seminário com a turma que está lá. É importante, por causa das resoluções. É. A gente faz isso aqui do escritório mesmo. Pois é. Mas é, é fundamental. Porque agora a gente teve resoluções que vão nortear aí as eleições municipais. Ah, inteligência artificial. Que tá. Entendeu? Um bocado de coisa aí. que Inclusive, Karina, você que é jurista. O tribunal, na questão mesmo da. Ele. ele Na questão do fake news, não sei o quê. Ele autorizou. Aqui os provedores tirem do ar uma propaganda que, que, é, que é tira ofensiva, não é isso? Sim. Não autorizou? Autorizou. E a gente tem, até falando em relação a essas, essas deepfakes e fake news, o TSE está tentando é, se atualizar, se modernizar a própria legislação. E é engraçado porque é o judiciário intervindo, literalmente legislando. É. Né? A gente é tem muito ativismo, negativo, absolutamente. Né? Ativismo do mal. E aí, nós temos essa, essas definições e há uma preocupação esse ano muito grande com a inteligência artificial. É, mas eu diria, só para não perder o fio da meada: o TSE criou uma instância nova de julgamento. Ora, se eu, como provedor, posso tirar a propaganda do ar? Criou uma instância nova. É verdade. É, pois é, já tinha pensado nisso? É outra instância de julgamento. E outra coisa: o Google, recentemente, disse que não vai impulsionar a campanha. Nem o Google nem o YouTube, porque não tem condição de fazer o que o TSE quer. É. O TSE está muito na frente, mas só em teoria, né? E é, é isso que eu acho que é a grande questão. Como é que vai ser isso na prática? E na ponta. Como na é que isso chega na ponta, no inter, naquele município isolado, 20 mil habitantes? Exatamente, porque assim, é, a ministra Carmen Lúcia, ela disse que ela, parafraseando o Carlos Drummond de Andrade, que ela não é, seria juíza de um mundo caduco justamente visando esse cuidado com a inteligência artificial. A gente já tem fake news que a gente viu que foi uma crescente, é uma forma hoje de estratégia mesmo. Sim, muito. Política. E hoje a gente tem uma coisa ainda mais preocupante que é a deep fake. E para quem está nos ouvindo, a deepfake é aquela manipulação de imagem-som. Então, às vezes, você pega a imagem de uma pessoa e manipula o som. Ou você bota a face daquela pessoa numa imagem que não necessariamente é dela. o caso do candidato da Argentina que puseram no ar ele cheirando cocaína. Sim. O João Dória em São Paulo, puseram ele num filme pornô. E já foi confirmado que botaram mesmo. É melhor do que a cocaína, né? Não era ele, né? Eu... Acho que sim. Agora... Em termos ah. de legalidade, sem dúvida. É, agora, agora é o seguinte. Se é... você... você queria tomar uísque, um nesse bate-papo... É, é, essa coisa. Essa, é, é muita coisa que eles estão proibindo. Agora, e agora você acha que alguém vai fazer fake, vai se identificar? Aonde, parceiro? Aí é a grande questão, porque. É. E, e... Vamos lá. Pega, e né? Eleições, pré-campanha, campanha, é tudo muito rápido. Isso. Então, assim, para se chegar a quem é o responsável, não, se responsabilizar, os danos já foram gerados. Claro. Não vai ter tempo. Alguém vai ser eleito. Então, é tem que ouvir a polícia, as polícias estaduais, a polícia federal. Tem que ouvir se, se o que a gente tem de poder de polícia no sentido mais estrito da palavra se atende a esse tipo de fiscalização quem é que vai, o Ministério Público vai fiscalizar isso tudo não eu não tem condição não tem condição não nem fiscalizar tipo, nem... não se chegar a denúncia ao Ministério Público ele vai tomar a providência é... Agora, inclusive, tem aquele tal do pardal, né que aquele pardal é um peru retado né? na eleição. Toda hora o pardal chega. Sim. Rapaz, a gente nunca responde tanta coisa com o pardal. Você tem que montar um núcleo só do pardal. É, o, é sabe impressionante. O, que? O, o viral da internet, que é um, um fenômeno incontestável, né a gente fala uma besteira hoje aqui na, na gravação, a nossa carreira pode ir para o lixo. O Eu viral falar, da internet não. é uma coisa inacreditável. Aí entra num viral, entra numa divulgação em massa de um determinado vídeo... O, o efeito que isso pode causar, o judiciário não tem condição nenhuma de combater. E não, aí é que, porque é, vamos lá, é importante a gente lidar com essa realidade e pensar em formas de combater ou mitigar os danos que isso podem gerar, mas, assim, atenta à realidade também, né, em como vai ser efetivado isso, porque não adianta estar tá bonito ali na resolução. Mas a gente não conseguia efetivar e não conseguia efetivar a tempo, né? Uma política em relação a isso, talvez uma preocupação maior com a informação, que é uma coisa que a gente sempre fala, né? do que necessariamente a responsabilização de condutas que já. já não, mas ver a mesma coisa. Imagine que você tenha uma propaganda esculhambando com o João. E você não sabe de onde vem. Isso é muito comum, né? Vai ser muito comum. Mas Sim. você pode entrar com a representação para ser identificado o autor, etc. Mas o efeito imediato que você quer é um eliminar para tirar propaganda do ar. Para tirar propaganda do ar, Exatamente. Minora. Obrigação de não fazer. É. Não é uma obrigação, é representação, é normal isso. O, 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 João, a, a eleição, 90% dos processos eliminar. é eliminar. Uhum. É o efeito é eliminar. Então, é. eu não vejo grande problemas. A questão é que você dificilmente vai pegar a pessoa que fez, porque ele não vai se identificar. É evidente é. que não. Quem tem mais condição não vai se identificar. Ah, claro, e as coisas claro. viralizam, né? Eu me lembro uma haver, viu? eu uma vez, viu? A gente tava advogando um certo lugar, que eu não vou dizer o nome. Aí eu... tinha uma pesquisa para publicar na, na VESP, mas não podia, até na época era proibido fazer foi na pesquisa. Aí o candidato, sabe o que ele fez? <coughs> Publicou a pesquisa <coughs> num jornal do Paraguai. E aí comprou não sei quantos jornais saiu distribuindo na cidade. Meu Deus, ah, Deus, Deus. Deus. Resolveu. Hum? Resolveu dar Não, ele não, não sou fácil, não. Você fala um negócio, minha amiga. Não, Meu Deus eles fazem outro. Jesus Cristo. O pessoal tem estratégia. Viu? É, o cara publicou do Paraguai. <laughs> Aí trouxe o jornal do Paraguai. É... Todo mundo, nós falamos espanhol e tal. Falando né? <laughs> é. espanhol. Agora, é, é estratégico. Eu estou com dois eleitoralistas aqui na mesa. É só eu e o Paulinho aqui que não somos eleitoralistas. É, virou moda no Brasil... E de um lado, de outro, do centro, todo partido que entende que isso lhe beneficia de algum modo se vale dessa estratégia. Que é uma estratégia que eu, particularmente, não gosto, detesto. Porque eu acho que é a obrigação do candidato aparecer para dizer o que pensa. Mas muita gente não comparece a debate. É um outro flanco que eu quero abrir aqui. Muitos candidatos não comparecem porque acham que vai ser prejudicial, ou porque acham que os números são favoráveis, ou porque a retórica do outro é muito boa. Tem candidatos aí que eu não gostaria de enfrentar numa eleição. E tem candidatos que eu gostaria de enfrentar. <laughs> é, o que dizer sobre isso, doutor Esmerinho? O senhor tem algum tipo de recomendação específica nesse caso ou vai muito do candidato? Não, eu acho que vai muito do candidato e do momento político, né? Uhum. Porque tem, tem momento político que o candidato acha que o debate vai lhe ajudar. E tem momento político que ele acha que não vai ajudar. É uma coisa é, normal não tem obrigatoriedade. É, não há obrigatoriedade. É, não há obrigatoriedade, é, não há obrigatoriedade isso, claro. entendeu? E a não ser que você, por exemplo, estabelecesse, estabelecesse como, como regra uma obrigatoriedade que os debates terão que comparecer. O candidato registrado terá que comparecer aos debates. Né? Mas, até hoje, eu acho que nem se ventilou isso. É. Eu queria lhe perguntar sobre cotas de gênero. Vamos. Né, que a gente tem hoje uma previsão de um percentual mínimo de 30%, né, para as proporcionais. Mas a gente tem algumas fraudes a essa cota. Né, isso, e algumas... A gente tem candidaturas laranjas que nem, nem um voto é recebido. Ou seja, é nem eu... a própria candidata vota nela. Ah. É realmente para poder cumprir ali tabela. É. Então, a política que é necessária de ser vista, a gente precisa de representação feminina, também em espaços de poder, mas a forma como isso é feito e se vai de fato efetivar, eu acho que precisa ser repensado. Queria pedir a opinião do senhor quanto a isso, e já mencionando, inclusive, que a mini-reforma ela trazia alguma previsão, mas não passou a tempo das eleições municipais de 2024. Então, eu queria saber a opinião do senhor quanto a essas fraudes e a política que é adotada hoje, a previsão que nós temos no nosso sistema. Olha, essa questão é o seguinte: explicar aos ouvintes como é que funciona. A cota de gênero, ah, você tem, por exemplo, 10 candidatos que vão disputar o cargo de vereador num determinado município. A lei obriga que 30% seja de um sexo e 70% do outro, no mínimo. Então, na verdade, a lei não fala que é para as mulheres, mas convencionou-se que são as mulheres. Então, na convenção, que serão das mulheres, eu vou explicar. Se você tem 10 candidatos para lançar, e você tem que lançar 30% de um gênero, você tem que ter no mínimo três mulheres, que dá 30%. E 70% de homem, certo? Agora, o Tribunal o Superior Eleitoral caçou aqui, né, a, acho que há mais ou menos 86 vereadores aqui na Bahia, se a foi cassado. Por quê? Porque na chapa deles estavam escritos vereadores com poucos votos. Eu tive um caso a semana passada que a mínima tinha 17 votos. Mas o, o tribunal voltou para caçar e um ministro pediu vista tá suspensa. Mas teve casos, como o Karina falou, de candidatas mulheres que elas saíram só para preencher a cota e não sequer votaram nela. Teve casos, por exemplo, que a, o cidadão era candidato e a filha era candidata também. E ela não estava ali para fazer campanha para ela, para fazer para o pai. Então, essa questão de cota, eu acho, Karina, que vai ser mais bem tratada agora pelos partidos. Até porque eles viram, né? Todo mundo conhece, conhece a realidade desse momento. Agora, também o seguinte, quando, no processo mesmo, que eu sou advogado que está lá em Brasília, de central, a, a que teve menos votos tem 17 votos. Ora, eu acho razoável. Teve, não tem essa coisa, mas é razoável. A família votou nela. É, agora, agora vem a mesma coisa. Você, você daqui a pouco vai ter que estabelecer. Não, se você for mulher, você vai ter que ter, não ter no mínimo, não ter tantos votos. Se você não, não encontrar o ponto de equilíbrio. Sim. E tudo isso é mais uma coisa subjetiva, né? Não tem regra. Não tem quantos votos você tem que ter. E teve. Eu não estou dizendo que fui eu que estou falando, não. É ministro lá tá, dizendo no julgamento. Doutor, o senhor vai agora querer que o candidato tenha o mínimo de 50 votos. Você vai botar agora uma mulher para você ganhar, você tem que ter no mínimo 50 votos. E outra coisa, você vai, viu, vocês que estão ouvindo, não entrem dessa barca, não, se não for político, porque houve representações e as pessoas foram condenadas, as mulheres que não tiveram voto. Exatamente. Foram condenadas, então não sai leso, não, entendeu? Então é difícil. Então é isso que está acontecendo. E mandato. Coletivo, dois Merim, esses mandatos coletivos. Aqui em Salvador nós temos um, um mandato coletivo. a hum. previsão normativa? Não há previsão? É... O que é que o senhor entende? É lícito? É ilícito? É positivo? É negativo? Me parece uma ideia muito estranha, mas assim, eu não tenho muito fundamento para falar sobre, então eu tô lhe perguntando. Você acha o que, Carlinhos? Eu acho que na prática acaba não, não sendo o que se imagina. Né? Porque só um ali vai ser eleito. Só um. Efetivamente, só vai um ser eleito. Olha, eu, eu vou dizer logo eu... o que, que eu penso na parte final. Eu acho um absurdo é. o mandato coletivo. Por quê? Vamos explicar para quem nos ouve. O mandato coletivo: duas ou mais pessoas se reúnem para lançar uma candidatura. Sim. Então, vamos supor, eu, João, Karina, nós vamos lançar. O senhor está me convidando formalmente aqui? Não? Eu estou sentindo isso também. <laughs> O senhor me convidou formalmente? É uma chapa. É. Depois vamos ver quem a gente Aí se nós monta no... montamos uma chapa e somos é claro candidatos que... a vereador em Salvador. Beleza. Beleza. A legislação, o TSE, de novo, porque ele gosta de inovar, né? Ele, o TSE estabeleceu que você pode fazer propaganda do mandato coletivo. Sim. Então, nós vamos criar aqui, vamos supor, é, os advogados da noite. <laughs> Ou então os advogados do dia já que Foi você quer, né? é, que melhor, é. né? Mas... É qualquer coisa. Não, eu gostei o do advogado, advogado. ali. noite. Os advogados do Senhor do Bahia é qualquer, advog... qualquer coisa que você pega. Se for da noite, a gente só trabalha no plantão. É. Pl mas só... na eleição a gente trabalha de noite, né? É isso que eu falei: noite é, eu, é. eu trabalho de noite. Então vamos, mas vamos botar. É. Não tem problema. Vamos botar. Os advogados é, de qualquer coisa. Vamos uhum. dar noite mesmo que fica bonitinho. Aí o que, é que acontece? Nós vamos fazer propaganda do nosso mandato coletivo. Beleza. Mas só pode registrar um. Então quem é que vai ser registrado? Karina vai ser registrada. Carina, Pronto. Sem dúvida. Aí ela vai dar o nome dela, Você vai preencher uma coisa chamada RRC, que é requerimento de registro de candidatura. Tem que ser escolhida em convenção. Só o nome dela é escolhida uhum. Aí é resultado. Aí ela se registra e a gente vai propaganda, não sei o quê, que vai dividir tudo, que tal, não sei o quê, aquelas coisas, né? Que tem um bocado de, de entidade aí para participar. É, aquela agonia, assim, um é. bocado de assim. Aí, resultado, quando se elege, ela vai tomar posse. Só ela é diplomada, só ela toma posse. E nós dois que ficamos só Piruando. pedindo voto, a gente normalmente vai ter um cargo de assessor, certo? Porque aí ela vai dividir o mandato. Sim. E no, normalmente você vai ter um cargo de assessor. Você não vai entrar numa barca dessa sem, sem que, ter nada, né? Claro, né? Pronto. Então esse é o mandato coletivo. Aí por que, que eu diria, inclusive, que é um absurdo? Imagine o seguinte: eu tenho 10 candidatos, eu posso lançar 10 candidatos para município. Então o meu partido A lançou 10 candidatos, como manda a lei: 30% de mulheres, 70% de homens, etc. Esse outro 10 aqui resolve lançar quatro candidaturas coletivas. Então, cada um dessa candidatura coletiva de três membros. Então, três vezes quatro, doze. Né? Ele teria dez candidatos, que é o número que da, da Câmara, uhum. que ele pode lançar, mais doze. Aí ele vai disputar com 22 e dois candidatos, é. pedindo voto. Entendeu? Então, não, não pode ser justo um negócio desse. Não pode ser justo. É, me incomoda a forma como as decisões teoricamente são tomadas. Assim, é como eu falei, eu não tenho muitos fundamentos. Eu não sou eleitoralista. Né? O eleitoralista é aquele advogado que se envolve com direito eleitoral, que sabe direito eleitoral. É, eu não sou eleitoralista. Admiro muito quem é. Mas não é meu caso. Então, assim, me falta um pouco de fundamento técnico. Mas olhando como cidadão, e aí eu sou cidadão, eu sou votante. Né? Eu tenho meu direito aqui, meu sufrágio eleitoral, me parece um pouco esquisito, do ponto de vista da tomada de decisão. Ora, se a palavra final é sempre de um, né? qual é o nível de transparência que a gente tem, qual é o nível de conformidade que nós temos, para saber se, de fato, aqueles representantes que tem um voto, que tem um posicionamento, no final de contas é uma pessoa, está realmente tomando em consideração o que o coletivo, ou aquilo que o coletivo representa, Sim. se posiciona. Só isso, a minha dificuldade é essa. Me parece muito mais uma estratégia eleitoreira, claro. ou uma estratégia eleitoral, do que efetivamente um mandato coletivo preocupado com conformidade, com assertividade com resultado. É uma forma de se eleger. É uma forma de se eleger. Inclusive, eu vou dar um exemplo. imagine aqui que nós três, bem exemplo, os advogados da noite, a gente se andava. <laughs> mas imagine que Lançamos você... Lançamos uma chapa aí hoje, viu, Imagine pessoal? que você foi caçado lá atrás por algum motivo. Sim. Você está inelegível. Sim. E você vai poder concorrer à eleição. É. Indiretamente. Não é verdade? Verdade. Está inelegível, mas, pô, você vai emprestar o nome. Porque você, inclusive, não pode ser impugnado. Só que pode ser impugnado é ela. Porque ela emprestou o nome. Perfeito. Entendeu? Então, quer dizer, é um negócio completamente é, louco sucessão política né eu vou colocar meu filho na minha chapa coletiva no primeiro momento depois ele assume o que acontece ainda que não seja coletiva né a gente vê Sim. essa é, tem uma situação que aconteceu no escritório que eu queria perguntar ao senhor porque tem algumas situações que parecem assim verdadeiras missões impossíveis o eleitoral é uma área instigante para quem gosta embora seja uma área castigada porque no período eleitoral a gente não tem hora não tem dia é, final de semana, é madrugada, é o horário que for, a gente trabalha e atende o telefone, não pode botar o telefone no silencioso, porque é tudo muito rápido e é tudo muito urgente. Mas tem algumas missões Que parecem impossíveis e que a gente tem que achar ali o, o a agulha no palheiro para poder resolver. E falando dessa questão de quase com a sucessão de, de campanha, a gente passou por uma situação uma vez interessante lá no escritório, foi o seguinte. Me chegou foi buscar, a gente falou, ó, doutora estou inelegível. Estão, estou inelegível, doutores. E a gente foi ver, ele tinha uma condenação criminal em segunda instância, está lá na previsão, de que é uma hipótese de inelegibilidade. E aí, o que foi que foi construído ali? Que a gente conseguiu achar, um, e dando, dando como certo, de fato, estava inelegível. Era um crime de porte ilegal de arma de fogo. Acho que a conduta tinha sido praticada o fato, né? Lá em 2012. E. O porte legal de arma de fogo só se tornou crime hediondo a partir do pacote anticrime em 2019. Uhum. E a gente tem um conceito de direito penal, eu também sou penalista, de que a lei material, e, e aí é um detalhe que, que não necessariamente precisa ser, ser compreendido, mas a lei de direito penal ela só vai retroagir, ela só vai é, ser aplicada em relação a fatos anteriores a ela se for para beneficiar. Nesse caso, chamar essa conduta praticada em 2012 tratá-la como crime hediondo era algo prejudicial. Então a gente trouxe esses conceitos do direito penal para dizer: ó, naquela época ele não tinha praticado um crime considerado hediondo, por isso não se aplicaria essa inelegibilidade. Foi a tese que a gente desenvolveu com esses conceitos de direito penal conseguimos resolver a situação dele, não só. Foi eleito como está exercendo aí um mandato brilhante, porque todos os meus clientes são brilhantes. Ah, e eu você. queria perguntar para um o senhor em relação. A... <laughs> Se em relação a isso. Porque o direito eleitoral tem isso. A gente tem que ser estrategista, a gente lidar, às vezes, com missões impossíveis. E é muita coisa que tem tá jogo. Sim. Porque é um mandato e é a vida política daquela pessoa. Porque tem inelegibilidade às vezes. dura 16 anos, isso. né? Então eu queria saber aí, o caso mais capcioso... Olha, a primeira coisa que eu queria dizer a você... É que esse município que vocês fizeram... Essas traquitanas de conseguir colocar... <laughs> <com> caridade, <risos> é, <risos> se não tem estátua lá para você, devia fazer... <laughs> né? Porque Augusto. eu, sinceramente, Augusto. nunca Augusto. tinha visto um caso assim... Até porque... A gente lá já defendeu essa tese... Porque a, a lei da ficha limpa, por exemplo... Quando ela foi implantada... Você sabe que antigamente, contra rejeitado, tinha três anos de ineligibilidade. Passou para oito. Fez. E houve um julgamento no STF dizendo que ela é, prevalecia a, a a, aquilo que estava na lei da ficha limpa. Mesmo que a ineligibilidade tivesse ocorrido antes. Você sabe disso, né? Está com a boca cheia de comer aquilo. <laughs> comendo um pãozinho aqui. Pãozinho. Que atrasou aqui, não foi? Aí, aí resultado... Você sabe disso, ela, ela disse que, que retroagir e tal, Sim. pronto. Como você conseguiu, é o que eu estou dizendo, tem que fazer um status. Um então, porque legal. não tinha, não tinha essa... e quantas espalhadas e... por aí, me ah, diga, 50. doutor. <laughs> aí, aí é o seguinte, aí você pergunta, eu acho razoável? Não, eu não acho razoável. Eu, por exemplo, eu sou a favor das penas aplicadas para algumas coisas, mas tem pena que eu acho excessiva. Você condenar um cidadão a ficar inelegível oito anos, por não sei quanto... E tem um negócio engraçado, né? A eleição foi dia 6 de outubro, de lá de trás. Sim. Aí se cair no dia 7, você está ele elegível. Se fizer oito anos no dia 7, né? Aliás, que é 6, aí a eleição é dia 6, quatro anos depois, oito anos depois. Aí de 6 a 6, se a inalidade for dia 7, está tá elegível. Quer é uma maluquice isso. Tem gente que fica aí por dois dias, né? É. Tem um cara de camamu ali, que ela e, e, terminou sendo cassada, fica energia por dois dias, por três dias, sei lá o quê. Não é razoável. Quer dizer, não é razoável. E, e outra coisa, a pena mesmo do, da parte criminal, é Exatamente. pelo tempo que o, o indivíduo foi condenado, você não, bater na madeira, pelo tempo que o indivíduo foi condenado, mais oito anos. Quer dizer, se o cara foi condenado há 12 anos, é, é, é 20. 20 anos, é, é prisão é? perpétua. É. É. Acaba com a vida política. Mas, exatamente. Então, tem coisas que não dá para eu, eu, inclusive, se fosse juiz, na é, Maria, eu ia E crimes que, um às vezes, nada tem, nada tem a ver com a atuação é. pública. Ô, ô carinha, tem uma, uma decisão que eu estou estudando lá para um processo lá de Goiás. É um negócio completamente absurdo. É assim. Se o TCU aplicou uma multa ao prefeito e o TCE aplicou uma multa ao prefeito, a mesma multa seja o caso. Eles estão elegíveis. estão elegíveis. Agora, se essa multa foi aplicada pelo TCM, confirmada pela Câmara, está inelegível. Sim. A mesma multa. Quer dizer, não dá para entender. Não tem lógica nenhuma. Essa coisa de vários ju órgãos julgadores, entendeu? Cada um faz o que quer. Por exemplo, você pega uma decisão do Tribunal de Contas, nenhuma delas não é fundamentada. É, é bom pra gente, né? A gente tá tendo muita consultoria agora nesse período com essas questões de contas. Oh, do, meu Deus do céu, dos é o tribunais que mais de contas, É o que mais tem. É o tem, que tem, mais tem muitas contas Agora, orientadas. o pior é que a consultoria vem pelo zap, né? E o honorário <laughs> não vem pelo zap. E não vem com o processo inteiro, <laughs> é. e não vem. Não, é. os é. caras é. mandam uma foto disso. <laughs> não, uma foto. Exato. Rapaz, é muita, coisa, é muita coisa, Não, O que tem de inedibilidade aí é, é brincadeira. E agora, é, você tem algumas situações que você pode reverter, é evidente. Mas tem outros que não vai poder reverter. Vamos? Eu quero saber o seguinte. O que é que eu, que eu vejo na prática? E aí eu queria saber de um caso que o senhor tenha vivido nesse aspecto. Quando a gente trabalha com eleitoral, tem questões que a gente consegue prever e se antecipar. A gente já consegue ali... né? Fazer aquela consultoria preventiva com o cliente, sabendo já de alguns dissabores que ele pode vir a sofrer durante o período de pré-campanha ou campanha, ou até alertá-lo a determinados limites, determinadas regras que precisam ser observadas. Mas, às vezes, a gente tem campanhas que estão tranquilas. A gente está ali, ó, administrando, sossegado. Municipal, normalmente, é o negócio é, é mais animado. Mas tem algumas campanhas que a gente consegue administrar e, de uma hora para outra, a realidade muda completamente. Um exemplo que eu passei lá no escritório foi a candidatura do então candidato do Partido Novo a prefeito de São Paulo, que, a partir de um, uma briga, um desentendimento com a Moedo que eram, então, chefe do partido, embora não fosse ali... Dono. É, é o dono. dono do partido. Moedo, uma voz assim, é E aí, é, de uma hora para outra, teve a filiação suspensa, é, processos internos, para tentar afastá-lo ali, de alguma forma, daquela candidatura. E pronto, de uma hora para outra, foi uma loucura eliminar a TSE, vai a Brasília, ele precisa... É, participar do debate na Band, a gente correndo o jurídico super ativo, tivemos muitas vitórias, mas no fim das contas, a vice desistiu da candidatura e a chapa cai e perdemos por isso. Essa, cai essa cai briga. Chapa. Caiu a chapa ali, a Não, situação, caiu. a maneira como eles conduziram, Não, conseguiram mas. derrubar. E aí, eu queria saber exatamente em relação a isso: campanhas que. Porque o senhor já atuou muito em campanhas municipais campanha para governador, inclusive a última que teve, que foi uma campanha, né, que o resultado surpreendeu algumas pessoas, foi uma campanha bem, bem, acho que teve muita participação da população. E eu queria saber essa questão de mudança de uma hora para outra, uma campanha que tomou uma proporção do jurídico gigantesca e que mudou tudo. Olha, normalmente isso surge quando você tem fatos novos, né? Porque você tem uma eleição onde você sabe o que é o candidato, ele já foi isso, foi aquilo, ou não foi nada. Né? É, mas você conta com fatos novos. É, uma denúncia. Pô, é, teve aí casos, inclusive, de operação né, da polícia, Sim. que derrubou candidaturas. Não é isso? Sim. Lá em Goiás, por exemplo, teve uma questão da Lívia, que o ex-governador foi depor na polícia. Foi com um advogado, inclusive o um advogado aquele Cacai, é, que é famosíssimo no Brasil. Sim, é famosíssimo. E chegou lá, ele foi convidado é para depor. E chegou lá, foi preso. O delegado prendeu. Passou uma noite. Pronto, depois ele provou que ele estava inocente, não sei o quê, não sei o quê. Mas essa noite até hoje tem noites e noites. É. Então, geralmente, um fato inusitado. Eu não diria que fato normal. Não vai acontecer fato normal, a não ser. Teve um caso antigo aqui, você acha que você não era nem nascido, daquela. da mulher do prefeito Celso Pita, de São Paulo, que ela separou do marido e saiu chutando a pau da barraca. Sim. Então são coisas assim. Agora, no geral. no, no geral pode acontecer também, cara, de você pegar um processo e dizer assim, eu não sei por onde eu vou. Você olha assim e assim, eu vou por onde aqui, meu amigo? Aí eu tive um caso que era. que eu acho. Inclusive mudou a jurisprudência do TSE, saiu da resolução. Agora esses são os melhores de trabalhar, é. né? Mas foi o seguinte: um cidadão lá perto de Livramento, Nossa Senhora, eu nunca me lembro o nome do município, ele, na época, tirava o título de eleitor aquele de papel. E aí é, você pegava, preenchia e depois o escrivão lhe dava o título, né? Aí o que é que ocorreu? Ele, ele tinha um domicílio eleitoral, que eu acho que na época era de um ano, ele pegou o. se inscreveu eleitor, só que o título dele só saiu depois de um ano. Quer dizer, estava naquele período que ele não podia ser mais candidato, porque não tinha no mínimo um ano de título de eleitor. E o, a candidatura dele foi indeferida por conta disso. Quando nós entramos no processo, a gente levantou a tese de que é, o que interessava não era o dia que saiu o título, e sim da data da inscrição. Porque a data da inscrição era antes. Aí não queriam aceitar essa tese, tá? Pô, mas tem lógica, até porque é o seguinte, como eu disse na petição, se você tem um escrivão que é contra você, ele engaveta seu título, você não vai ser, você não vai ser é. candidato nunca. É. E terminou é, prevalecendo essa tese. Aí foi, foi uma coisa interessante, porque é, é, é aquele processo que você olha o lado e fala assim, eu não sei por onde eu vou eu não sei onde eu vou é um desses então termina que você encontrou a solução como já teve um fato em, em Piauí uh, José Mendonça que era do conheço demais né, uh, José Mendonça né? ele ele tem uma fazenda acho que é Ibiratai, né sim que é do lado é conheço do lado, mais mas ele para ter domicílio em Piauí alugou uma casa uma casa pequena <laughs> aí, aí a indeferindo a candidatura dele dizendo inclusive que ele não tinha condições de morar naquela casa o lá, tá? porque ele era rico, ele tava, tinha uma fazenda ali do lado tá Aí perdeu lá Imagina. e perdeu aqui também. Aí foi quando ele me contratou, nós fomos para Brasília. Aí eu fui explicar, eu um doutor. Isso. É, o problema é o seguinte, Deus. a lei não fala qual é o tamanho do domicílio, <laughs> A lei fala que você tem um domicílio. Aí terminou ganhando, mas um processo complicado. Isso foi. Tem, que é, período? Tem, ah, foi no período da pré-campanha eleitoral da época, né? Eu não lembro qual foi o ano. E tem também. <coughs> É um caso de em um casa engraçado. Chegou um, um candidato a deputado lá no escritório e falou assim: "Doutor, eu queria lhe contratar para você pedir a recontagem de votos naquele município e hum. tal". mas o Marco foi que eu, disse, não, o problema é o seguinte. Quando vem Eu com Eu fui lá nesse município na eleição passada e fiz duas palestras. Então eu tive lá em torno de 800 votos. Nessa eleição eu fiz quatro palestras. Eu teria que ter Biceluzzi. Ah. <laughs> Pense num Como cara. Como dois e dois são quatro. Tem um Vicente. Pense <laughs> num oratório. rapaz, eu disse rapaz. Eu digo, você tem certeza dessa lógica? Digo, não dá para fazer não. Eu digo, parceiro, não dá para fazer não. Eu vou lhe avisar uma coisa, se algum advogado disser que vai fazer, não vai lhe roubar. Vai lá, não quer gozo. É que... Aí eu saio de baixo. Mas Nessa vamos lá. hora você tem que falar com o cliente do Calmi. É. Não, não dá. Eu não dá para falar um negócio é, desse. Né? Falou, meu querido. Doutor Esmerim, é. É, o senhor falou que fatos novos impactam na eleição. Né? Eu não tenho dúvida, fatos novos sempre impactam na eleição. Até fake fatos fake novos fatos, também impactam. Fatos novos, fatos virais, coisas criadas, coisas que acontecem, fatos da vida. Eu vou relatar aqui três fatos que eu acho que são fatos impactantes para eleições recentes. Aí eu queria saber senhor sua opinião do senhor se impactou, se não impactou, e eu sei que um caso específico lhe toca é, um pouco mais fortemente. Corrida presidencial. Semana da eleição, se eu não me engano, tá? Época, a época deputada Carla Zambelli eh, se envolve numa confusão na rua, armada, apontando arma para uma pessoa. Ponto. Não vou, não vamos avançar muito. Esse é o fato que eu quero. Até onde eu quero chegar no fato. Muito próximo desse fato, eu acho que foi antes até eh, Roberto Jefferson. É, entra num entrevero com a Polícia Federal, dispara arma de fogo, tinha granada, etc. Tal. Corrida presidencial. Corrida é, para governador. É, candidato à época semineto, se envolve lá na polêmica da cor dele: se ele era preto, branco, amarelo, ah. pardo, alienígena, seja lá o que ele quer ser. Né? Não sei, não, não quero a polêmica, eu estou dizendo o fato. Se envolve, jogando em casa, na emissora é, que pertence à família, se envolveu. E isso com certeza impactou a eleição. Isso, inclusive, trouxe ao jornalista que fez a pergunta uma, um, um, uma, uma aparição, visibilidade. Muito, uma visibilidade enorme. Até hoje ele é âncora de um dos jornais mais assistidos aqui de Salvador. Como é que esses fatos impactaram, se é que impactaram as eleições, a corrida presidencial e a corrida para governador? Eu penso que impactaram todos os três fatos. Agora. Na verdade, o caso da deputada, ela que criou o problema. Só acho que também o pessoal exagera demais, né? É, mas de qualquer sorte, é uma atitude reprovável, né? Você Sim, não podia, não podia compactuar com isso. E aí, como ela, inclusive, era um dos faróis do bolsonarismo, né? Ela aparecia muito, ela. Então, isso deve ter impactado também. Tipo assim, o eleitor estava olhando para a televisão disse, olha, Eu até ia votar, mas não dá, né? Aconteceu isso e por aí vai. Roberto Jefferson também é uma coisa ridícula, né? Sai dando tiro nos outros. Até hoje tá preso, né? Até hoje tá... Não dá nem para comentar, isso é uma maluquice. Você atirar em qualquer pessoa, da polícia. E Agora tal. na polícia. E, e outra coisa, ele sempre foi fanfarrão, né? É. Ele desafiar os outros e tal. Ele terminou e terminou dando risco. E isso. pinga lá, pinga cá. É. Né? Ele não tem uma posição política, é. ele tem uma posição louca, completamente louca. Com, o com fato de, da questão do pardo é o seguinte: eu acho que houve <laughs> impacto. É, na verdade, esse, essa questão aqui, ela, ela foi um registro que foi corrigido pelo candidato, alegando que ele não era branco. Pronto. Aí impactou. Agora você deve aqui, tipo assim. O caso da, da deputada e do próprio Roberto Jefferson, eles por si só foram fatos que impactaram e eles criaram. Aqui, eu acho que a, a, a atuação do candidato não era para isso, não, era muito pelo contrário, era para falar a verdade dele. Uhum. Agora, o marketing do, do PT, né, amigo, foi muito eficiente. Pegou um fato pequeno e transformou nisso como teve outros fatos que foram transformados, né? porque aí é quando por exemplo você fala assim é, você concorda que os fatos que ocorrem no, no, no meio da eleição muitas vezes é aquele que impacta a eleição que muda o, o canal na verdade o fato aqui não era o fato que mudaria o processo eleitoral é a forma como foi tratado entendeu é a forma como o marketing do PT e talvez é, não tenha o, o lado é, o outro lado se saído efetivamente daquilo que que, que botaram para ele da casca de banana que foi posta é, em relação à questão do tratamento o fato ocorreu é, foi erro de quem fez mas esse essa questão aqui não foi produzida pelo candidato uhum, não foi sim. ele que produziu sim. quem produziu foi o marketing sim perfeito fazendo um registro também aí a opinião minha tá opinião pessoal minha Fazendo registro que diversos outros candidatos e até Sim. agentes políticos que ocupam posições de relevância também tem uma divergência bastante significativa em relação à sua autodeclaração de cor. Mas é só nesse caso aí que a gente viu uma exploração maior, efetivamente. É, é não, né? porque eu disse, né? que é a questão pegaram da visibilidade. Fato, e faz parte do, do jogo, efetivamente. Do jogo. A gente sabe que, que isso, isso acontece. Né? Não, e teve outro fato também: aquele que eles pegaram. É, tanto fez como tanto faz. É, isso. Pô, exatamente. pelo amor de Deus, explorado demais. É, o marketing, não sei se tão aliado com o jurídico, mas o marketing de, de escandalização, o marketing de jogar para a galera funcionou demais. E aí é mérito do marketing. Sim, claro. É o jogo jogado. Não tenho dúvida. É. Não tenho dúvida. Doutor, eu quero saber, da sua atuação eleitoral, o senhor atua em diversas campanhas, tanto em âmbito estadual como em âmbito municipal. Tem alguma predileção pessoal? Se gosta mais de campanha na capital ou no interior? É, Para o governo? Para a municipal, que é sempre. sempre muito palpitante. efusiva, palpitante, precisa muito da presença do jurídico. O interior deve ser mais aconchegante. É. Às, é. Vezes, às vezes tem uma peixeira para lhe receber, é. Não é. sempre é, é muito é. aconchegante. Carina, Olha, Olha, eu, dele, assim, cara, eu, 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 eu é. gosto mais da eleição municipal. Eu acho que você está próximo do candidato, você fala sempre com ele, entendeu? Você está ali discutindo, você pode dar ideia, você pode sugestionar. É diferente de uma eleição estadual. Porque eleição estadual, praticamente, só quem fala com o candidato é o marketing. Sim. Porque todo dia ele fala. Inclusive eu digo sempre, né? Não dessa eleição, mas de todas as eleições. A gente só vai encontrar o candidato na eleição majoritária quando é para levar um problema. Não é verdade? Os advogados vão levar <laughs> problema. E, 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 o, e o Marcos sorrindo lá. Tá, não sei o quê, senta aqui, vira para cá. Não é, tá bem, eu... muito preocupado, em geral, não tá muito preocupado. Não, não, ele está ele tá <laughs> tranquilo, até porque a, a função dele é dar tranquilidade ao candidato. Sim. É. Então, é diferente. Aí, na municipal, você tem tudo isso. Você, você fala com o candidato lá que você quer, entendeu? Você conversa com ele e vai no seu escritório, não é isso? Você vai pro interior... Te recebe com a buchada... É, exatamente. Boa, comida Come pra carne cacete... Porco, com né? carne é, de no, no, no carro... O você licor... Tem... Não, eu, eu, quando vou para aquela região de direção, eu volto com cenoura, com cebola... Ah, mas bode, não é, é um pura. quilo, né? É aquele de 20 quilos. Pessoal, beleza? É eu vou levar isso tudo. É, é bom demais. Bota um... com o vizinho. Bota no carro e embora. <laughs> então é isso aí. É... Não tô... Sobre. O oh, cara me desculpe. Não, por favor. É... Eleições municipais em Salvador. Vamos dar o que o povo quer ouvir. É... Quais são as perspectivas das eleições municipais em Salvador? Já temos alguns pré-candidatos. Nós temos o um prefeito que provavelmente vai tentar uma reeleição. Eu digo provavelmente que tudo é na especulação, né? Ninguém pode se comprometer ainda. Mas qual a perspectiva, doutor Esmerim? Assim, O senhor acha que é um... Uma, vai ser um certame municipal muito guerreado? Enfim, o que é que o pessoal vai fazer de novo aí? Rapaz, a eleição municipal é sempre, sempre muito disputada, mas é né? porque você tem um, é um exército de candidatos a vereadores que vão para os bairros e que incitam isso. Entre os, os candidatos majoritários. É sempre o normal, né? Uhum. É a tentar descaracterizar o outro. Eu, quer dizer, na verdade, eu espero que a propaganda seja propositiva. Sim, sempre. Mas a gente sabe que nem sempre é assim. E tem um, tem um período que a gente no eleitoral, que tem rádio televisão, que é cinzento, que é aquela parte final, né? Sim. Na parte final, meu amigo, dos 10 dias para frente, canela... Quem ainda tem dinheiro... É... Não, às vezes a propaganda mesmo, ela fica ácida, né? Porque você sabe o que é que você precisa, entendeu? Então, no final da campanha, ela fica ácida mesmo. E você aí tem que estar tá com mais representação, não sei o quê. Ah, Karina, você que gosta de, das histórias, é, <laughs> lá no, teve o um município com televisão, aí a gente ganhava o um de resposta. E aí, era pra, você sabe que para exibir são 36 horas, né, para entregar a mídia. Sim. Aí, aí deixava o barco para entregar isso no final, e aí, o que é que eu contorcia? Eles entravam com a cautela aqui e o TRE suspendia a exibição da propaganda, do direito de resposta. Sim. Né? Aí, tá, beleza. já disse, a gente tem que tomar o jeito, porque na última semana, você ganhar a direito de resposta, não exibir, era complicado. Aí, no, eu peguei, chamei a marca inteira e fiz assim: ó, veja aí quais são os assuntos que nós estamos questionando, que vocês acham, inclusive. Aí tinha quatro assuntos, quatro assuntos que a gente tinha, inclusive, pedido direito de resposta. Aí, como a gente ganhando, vinha a cautelar, aí eu disse assim: bom, prepare um programa de um minuto respondendo a cada assunto desse. Aí a marketing disse assim: para okay, Vou fazer um negócio desse? A gente ganhou alguma coisa? Eu digo: não, você prepara, porque na hora que vier a decisão, aí já está tá pronto. Já é aí nós inauguramos o direito de resposta de flash. <laughs> você Muito gosta bom. de história. Como era isso? Era o seguinte: o juiz dava a decisão aqui, meia hora depois eu tava na, na televisão. Já Olha que amor. maravilha. Aí a televisão exibia, não dava nem tempo. Já foi. Entendeu? Então aprenda essa. Não, perfeito. estou aprendendo aqui. Um conceito novo. De resposta <laughs> The Flash. Vamos fazer um The Flash? Vamos, então vamos. <laughs> Quero lhe perguntar, doutor, como é que vai ser a sua. O que é que você pensa aí para o... Para a sua carreira, de uma forma geral. Que hora? Qual é o Qual é o, o desafio que o senhor enxerga a partir de agora? Tem algum algum espaço, algum desafio, alguma campanha que o senhor ainda queira fazer? E aí eu lhe pergunto até em âmbito realmente pessoal, não só enquanto atuação com o advogado. Às vezes o senhor começou como militante, pode ter uma pretensão de, quem sabe, no futuro, via... Enveredar aí efetivamente pela política e se candidatar. Tá. Quero saber aí quais são as suas pretensões, qual é o próximo gol. Eu, eu não tenho muita pretensão, não. Eu acho que Deus me deu mais do que eu merecia. Eu estou muito satisfeito com o que eu tenho, com a forma que eu advogo. Eu sou. Me sempre, inclusive, coloco para meu pessoal, da seriedade. Tenho Sim. uma boa relação com os colegas, mesmo que não seja de escritório. Qualquer um que liga para mim eu atendo. Se precisar de alguma coisa eu faço. Tem uns inclusive que liga do interior. Ah, eu tô precisando de é, um negócio aqui assim. Me explica aí. Eu, aí eu explico e ele não entende. Peraí, eu vou lhe mandar a petição logo. Aí já mando para ele. Então eu eu estou satisfeito. Eu não eu não tenho grandes sonhos. Meus meus sonhos é viver em família com a mulher, com com minha filha, meu filho. Eu tenho uma filha de oito anos. Daqui dá, dá um trabalho danado. E, e e viver a vida, né? Com os amigos. Viver a vida sempre da melhor forma possível. É, não tenho grandes sonhos. Você me pergunta assim: você queria advogar para uma campanha? Não. Eu estou satisfeito com o que estou advogando, mantendo essa. Principalmente municipal. Eu não faço tanta questão de não advogar para um estadual. Mas já advoguei para várias. E eu não quero. E, e as municipais eu gosto. Então tem algumas coisas que eu faço, mas não gosto muito. Por exemplo, é, eleição da OAB. Já tem três eleições que eu presido a eleição. É, aquilo ali é muito chato, né? E, e tem. E você, você numa eleição municipal. Você trata com um candidato prefeito, com um advogado. Tem uns que são mentiros advogados, né? <laughs> Mas numa eleição do OAB, todo mundo é advogado. <laughs> que ambiente. Insu... Todo mundo é advogado. E é cada ambiente... um sabe mais do que o outro. Ambiente né? horroroso, é, é, né? aí... Meu Deus. Mas eu não, tenho, eu não tenho um grande sonho, não. Meu sonho, inclusive, é como eu disse a você: eu estou satisfeito pelo que a vida me deu. Excelente. É excepcional. Eu, eu tenho uma dúvida de advogado. Pronto, já que a gente está falando dos advogados, eu falei ambiente horroroso, ambiente horroroso mesmo. Cada advogado reunido. Mas não, não é e quando você colegas, sai com né? os advogados para tomar uma, ninguém perdeu o processo, né? Nunca. Todo mundo é, ganha. Todo mundo, mundo, é, ganha. É, todo mundo que é eu embarguei, porque isso aqui. Todo, é rico, todo não, mundo é Meus é clientes são todos honestos. É, eu todos quero os deixar isso registrado. Na área penal, ninguém nunca cometeu crime. É todo mundo inocente. Não, todo mundo. E todos... Do, do eleitoral Mas falha o negócio da advogada. De, deixa eu fazer, vai ser a minha última pergunta. Eu não vou mais encher o saco do dois merinhos, não. Não era uma hora? Já tem uma hora <laughs> e meia, é, já, já, já tem já uma hora tem, e meia. Já tem uma hora e meia. Última pergunta. Minha. Carina, que vai ficar com o um negócio dela. Eu tenho uma, uma dúvida de advogado. O pessoal que quer entrar na área eleitoralista. Eu não, eu tenho 10 anos de advocacia, vou me manter onde eu estou. Mas o pessoal mais novo, ou até o pessoal que quer fazer uma transição de carreira, quer ir é para uma carreira eleitoralista. Como é que se dá, na prática? Cobrança de honorários para acompanhamento de demandas eleitorais. Chutômetro. Não tem outra forma. Às vezes, eu, por exemplo, fiz uma tabela lá. Eu fiz uma tabela no escritório para a próxima eleição. Municípios pequenos é tanto. Municípios médios é outro. Município grande é negocia. Então você tenta encaixar naquilo. ó O município médico você vai com a X. Uhum. Ah, mas não posso pagar X, posso pagar X menos Y. Assim, então, é pelo gente, é pré-campanha. E tá a, é, às vezes o seguinte, rapaz, tem hora, eu, por exemplo, tem, tem, eu, aí tem uma coisa que eu sou meio chato. Tem uma segura que eu não quero advogar. Chega lá, sabe? Eu não fui com a cara, não, é, não Era isso que eu queria lhe perguntar. Não, eu não gostei e tal, a tese não, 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 não quero defender, entendeu? Aí eu não gosto. Eu, por exemplo, eu estou advogando, estava até falando com ele hoje, não vou dizer o nome porque... Não, pelo amor de tal, Deus. É, eu tô, estou tô fazendo uma, uma advocacia para um, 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 um senador que é candidato a prefeito, inclusive ele é do PT, uhum. e a gente está fazendo umas coisas assim meio e tal, porque eu achei ele simpático. Uhum. Ele uhum. disse assim, eu não tenho dinheiro para ele, eu vou fazer o quê meu amigo? Aí você vai para o setor de irmã se não é boa, sem problema nenhum. É. Então tem. E outra coisa, problema. a vida não é só dinheiro, né parceiro? Não para você trabalhar e tal. É como por exemplo eu fico eu fico eu fico tem hora que eu fico irritado você, pega, você lê uma matéria o cara tem não sei quanto de dinheiro vai fazer coisa errada para estar tá cheio de mala não sei o quê coisas assim que é completamente absurda então a, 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 a advocacia eleitoral cara é para mim é para me dar prazer sim não para me dar de sabores né? e aí tem gente que eu não quero advogar. não quero ah essa é a figura aí eu não quero não eu, eu costumo dizer que o eleitoral, assim como o penal, e eu acho que os dois bichinhos me picaram por isso, que o eleitoral, assim como o penal, é uma cachaça. Para quem gosta, é uma gincana a eleição, período eleitoral. Esse ano eu já falo, os é, é, amigos falam, ah, vamos viajar pra, pra no segundo semestre. Eu falo, Amigo, segundo semestre, me esqueça. Esqueço. até. É trabalho dezembro. e trabalho. Então, é uma loucura, mas. Tem uma questão no eleitoral interessante, porque, assim como eu atuo lá no escritório, o senhor atua para esquerda, para direita, para diversos partidos. Falou um pouco da sua história política, como começou. E eu queria saber, em relação a isso, questão de posicionamento político, se o senhor tem alguma predileção declarada. E se isso é uma questão para o senhor, até trazendo essa questão da predileção, de se recusar. Atuar em determinadas campanhas, ou de às vezes atuar pró-bono em outras campanhas, já puxando aí o gancho também dessa questão. Tem algum partido do, do seu coração, da sua predileção, e como isso interfere ou não no seu trabalho? Não, eu tenho partidos que eu, eu tenho, assim, simpatia por ele muito grande, que é o MDB, porque na verdade foi minha casa, eu comecei lá. E eu agradeço muito ao MDB por, pelo tudo das oportunidades que ele me deu. É ao longo da, dos, dos seus presidentes, Marcelo, Guimarã, Marcelo Cordeiro, Generaldo Corrêa e outros que lá estiver Pedro Ilujo, né que também foi presidente do partido. Então eu agradeço a ele. O outro partido que eu tenho simpatia é o PSDB, por conta também do meu envolvimento com Goiás. Né? Eu advogo o PSDB de Goiás, tem 25 anos. Então, eu, eu gosto muito e acho também um partido interessante, com as ideias interessantes. Um programa político interessante. É, e, se você me perguntar o que, é que eu sou hoje, eu sou da esquerda do União Brasil. É uma boa definição. É uma boa definição. Excelente. Para quem entende um pouquinho mais de política, aí vai pegar no ar. Excelente. Então, é isso. Hoje conversamos aqui com o doutor Esmerim, que é uma lenda do direito eleitoral, uma lenda viva aí, uma história, como vocês viram. Tem muita história para contar. Acho que daria para a gente conversar em mais a, alguns episódios. A próxima vai ser com uísque. Ave Maria. E já saiu uma peixeira no seco, imagine. Com uísque. Dá para botar uns pastéis. Dá, né? bem chegado, a gente ah, não Não vai ser só Pouzinho e, e Sequilho, não. Mas, doutor, muito obrigada por vir aqui, por conversar com a gente. Acho que a gente perpassou para alguns temas muito. importantes. Matou algumas curiosidades. E, para mim, é uma satisfação muito grande recebê-lo. Uma honra, a nossa, nossa casa está sempre aberta. Bom, eu queria agradecer a vocês tudo. Lúcio, que é o nosso comandante aqui, que é o meu amigo desde a época da TV Itapuã. A gente trabalhou junto, você sabia disso? trabalhou <laughs> na TV Ele me contou Itapuã. essa história. É. Tem umas histórias e boas da TV Itapuã. Vamos <laughs> pra... sei... é. chamar é. ele para terminar Mas essa agora... conversa. Agora não. E eu queria agradecer, João, prazer conhecê-lo. Eu espero que a gente possa se encontrar outra vez, trocar ideia. Carina Calixto, né? É também, eu já conhecia ela. Inclusive o seguinte, eu descobri hoje, porque quando tocou uhum. a primeira vez que você mandou a mensagem, para poder me convidar, estava tá escrito assim, Carina Sala. Hoje que eu descobri por quê, porque quando você foi é. ver a sala, eu gravei seu nome com a referência do que era. Foi assim <laughs> que eu me formei, eu, já há alguns anos, eu fui buscar uma sala e iria alugar a sala de doutor é. Esmerim, tá vendo? Bom, então eu queria agradecer a vocês tudo, ao companheiro ali que está na técnica, Paulinho. né? Paulo. É, e dizer que eu estou sempre à disposição. Foi um grande prazer estar aqui. Eu espero que eu tenha contribuído minimamente com alguma coisa. Um grande abraço. Contribui então é sim. isso, pessoal. Foi demais o bate-papo. Obrigada, doutor. Então é isso. Por hoje é só. Mas daqui a 15 dias estaremos de volta para poder ter mais um bate-papo incrível aí com vocês. Exatamente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.